Fala galera dos Android Game, é quem fala com vocês, é Robson, galera, começando aqui mais um vídeo do canal. E, manos, no vídeo de hoje eu trouxe pra vocês um vídeo que eu não trago com tanta frequência aqui no canal, não, que é uma análise de gameplay, tá? Porque é o seguinte: vocês sabem que eu tenho trazido algumas novidades em relação ao jogo Ghosts of War, onde é um jogo né, que se passa na Segunda Guerra Mundial, muita gente acha ele muito similar com o COD WW2, né? Que foi lançado, se eu não me engano, em 2017. Outras pessoas acham que ele é similar com Battlefield 5 ou 1. Não sei exatamente, só que no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês uma gameplay exclusiva, tá? Que foi mandada para mim pelos próprios desenvolvedores. Então desde já fica aqui meu agradecimento. Mas fica também, galera, logo dito, né? Logo de início, que eu não vou poupar as críticas não, tá? O que eu tiver de falar de negativo eu vou falar. O que eu tiver de falar de positivo eu vou falar também. Então desde já deixa o like aqui no vídeo, se inscreve no canal caso não seja inscrito. E vamos lá. Como vocês viram no início do vídeo uma gameplay de apenas 20 segundos, né? Que a gente vai analisar agora. Vou dar a play aqui. Deixa até diminuir um pouco o volume, senão vai ficar alto demais para gente escutar. Deixa eu até pôr o fone que eu esqueci de pôr, mas vamos lá. Ó, oh, galera, deixa eu até mostrar algo nisso aqui pra vocês, ó. Aqui o início é basicamente a tela de... de dar respawn, digamos assim, né? Basicamente a gente tem uma visão geral em relação à nossa arma primária, secundária e, digamos que terciária, né? Que no caso é uma arma branca, né? Que você vai poder usar uma faca ou outros itens que vocês terão acesso na loja. E aqui é a primeira tela de gameplay que a gente vê. Só que... A gente não vai ver Rude, tá, galera? O que me preocupa de certa forma, porque é um jogo que aparentemente terá uma beta jogável e até o momento a gente não viu como é que vai funcionar o Rude do jogo, mesmo em uma gameplay que foi divulgada por eles mesmos, tá? Não sei qual o motivo, mas tudo bem. Aqui tem um MP40, que é uma arma que inclusive até no World of Heroes era uma arma que você começava. Então, a partir desse momento até me preocupou um pouco, porque os dois jogos parecem meio similar demais. O que talvez me preocupe até demais, mas tudo bem. E vocês podem ver, ó, que aqui, ó, vocês têm cinco. É, cinco quadradinhos, digamos assim. Não é quadrado exatamente. E se eu não me engano, não é losango. Ou é losango, não sei exatamente, mas de qualquer forma. É, são cinco e eu acredito que é da mesma forma do COD, tá? Onde basicamente você pode fazer cinco alterações na arma, é, mudando cano, pente estendido e outras coisas. Então eu acho que o jogo vai limitar, digamos assim, a sua personalização, da mesma forma que é o COD, até cinco attachments diferentes. Então eu acho que vai funcionar dessa forma. Vocês podem ver aqui que você pode ter até três sets diferentes, né? No caso, você pode ter um set com esses tipos de arma. No segundo set você pode ter sniper, a mesma pistola ou outra faca diferente. Na terceira. É, no terceiro set você pode ter um outro conjunto de armas de, completamente diferentes. Então é é algo básico, né, de qualquer FPS. Lembrando que é uma closet alpha tá? No caso é uma alfa fechada essa gameplay, mas vamos lá, porque de qualquer forma algumas críticas precisam ser feitas. Oh, aqui já é a tela de gameplay, né, que mostra basicamente personagens jogando, só que como eu falei para vocês, não tem rude, logo não tem como a gente passar um aval se o HUD presta, se é um rude clean, se é um rude bonito ou deixa de ser, justamente porque não é mostrado, mas de qualquer forma aqui já dá pra gente ter uma noção, né, de das medalhas, digamos assim, que vai aparecendo, né, conforme você vai fazendo double kill, triple kill, e as medalhas tá ok não tem nada para elogiar ou criticar mas é mais no mesmo né, aqui tá é, a tua arma aqui é as balas que tá no Pente atualmente, aqui são a quantidade de munições que o pente da tua arma pega e aqui são é, quantos pentes ou balas no total você tem disponível para poder usar é algo simples, nada demais. E aqui é mostra um gameplay breve, é, brevemente perto, digamos assim, da praia, mas como eu falei para vocês em um vídeo anterior, né, que esse jogo aparentemente ele tem a ideia de poder usar navios, pelo menos foi o que deu a entender pelos desenvolvedores, só que nesse vídeo aqui, nessa gameplay não é mostrada gameplay em navio, não é mostrada gameplay em avião, não é mostrada gameplay em tanque, em absolutamente nada, só com armas de fogo, tá? Mas vamos continuar aqui. Ó, oh, essa parte eu achei muito interessante, galera, porque é o seguinte, você morreu, pronto, você morreu, não vai mostrar, sei lá, como você morreu, o que talvez eu até curtisse um pouco se mostrasse a forma que eu morri justamente para eu ver se foi uma forma justa de ter morrido porém no caso do jogo a partir do momento que você morre para você dar respawn você vai ficar nessa câmera isométrica né típica de um jogo de rpg dessa forma vai dar para você ter uma visão geral em relação é, ao mapa visto de cima e você vai poder passar a cal para os seus inimigos né não para os seus amigos na verdade é, de onde pode estar vindo algum player inimigo ou algo do tipo eu preferia que fosse como o bfe né mas no caso do PF, a visão de cima é mais nas partidas de conquista, né? na partida Conquest, se eu não me engano. E aqui vocês podem ver né, que as raridades de armas são alteradas pela cor também. Aqui deve ser uma arma lendária, aqui deve ser uma arma de uma raridade acima da lendária, ou abaixo, não sei exatamente. Mas já dá para vocês terem uma ideia de que vai ter sim uma variedade bacana de arma. Aqui me parece ser é, uma shotgun, se bem que a de cima também parece, não sei exatamente. Mas vamos continuar aqui. Ó, oh, galera. Aqui aparece as medalhas que você fez, né, no caso que eu falei logo no início do vídeo, né? As medalhas que você ganha fazendo coisas no jogo, double kill, triple kill, headshot, essas paradas. E aqui é, eu não entendi muito bem, né? Porque aqui fala honras, se eu não me engano, que no caso é a moeda, digamos assim, que você ganha jogando. No caso, eu ganhei 411. E vocês vão ver que realmente dá para poder fazer umas coisinhas com essas moedas. Aqui é basicamente minha, é, a minha barra de XP, né? Não creio que aqui seja partida ranqueada, mas tudo bem. Se bem que parece ser ranqueada mesmo, ó. Cadê? Deixa eu voltar a volta aqui. New Ranking. Então, aparece aparentemente, pelo menos, né? É uma partida ranqueada. E como eu passei de Ranked, né? Ou Ranking, seja lá como vocês queiram chamar. Eu ganhei ouro, ganhei 20 Gold, tá vendo? E ganhei também essa espingarda, aparentemente. Eu acho que aparentemente, pelo menos, a gente vai ter um sistema de ganhar coisas interessantes dependendo do ranking que você for subindo. Então é algo bom, né, que meio que impulsiona a galera realmente a upar para poder ganhar coisas, ser recompensada por upar dentro do jogo, mas vamos continuar aqui. Ó, aqui chega a parte que eu creio que seja de loja no jogo, tá? Mas é aqui que a gente precisa ter uma conversa bem mais íntima, digamos assim. Porque vocês lembram que no primeiro vídeo eu falei para vocês que o sistema de conseguir armas dentro do jogo seria através de cartas? Pois então, as cartas estão aqui, tá? E como que funciona em alguns jogos esse sistema de cartas? Basicamente, para você desbloquear uma determinada arma, você precisa ter uma determinada quantidade de cartas dela. Para aí sim você conseguir desbloquear ela. Então eu não sei como é que vai funcionar. Será que a gente vai ganhar as cartas? E a partir do momento que a gente desbloqueia, a gente também vai precisar comprar? Ou terá a opção de você tanto conseguir através de cartas quanto comprando. Ainda não sabemos, porque ficou meio confuso, né? Eles não mostram a parte de cartas. Talvez por receio. Porque, na, no meu ponto de vista, não é algo que funciona muito bem, mas tudo bem, né? E aqui na parte de Black, que eu não entendi muito bem esse nome, mas tudo bem. Aqui talvez sejam as armas que estejam em promoção, já que tem aqui Sale, né? E aqui tem as armas tanto que são vendidas por Gold que são vendidas por prata, né? Que são aquelas moedas que a gente ganhou quando a gente acabou a partida E o gold quando a gente subiu de rank E aqui que tal, tá, galera, se liga nisso aqui, ó Que eu fiquei com o um pézinho um pouco atrás, ó Dá pra vocês verem aqui, ó que tem duas Thompson, tá? Aqui a Thompson especial e a Thompson normal. A especial é gold e aparentemente tem uma raridade maior, né? Parece ser lendária, enquanto uma verde eu acredito que seja o que Rara ou comum, não sei exatamente, mas aqui é mais simples, tem 9 de dano e é prata, né, com a moeda que a gente ganha jogando. E aqui é gold, ela custa gold, que é uma moeda que aparentemente terá como você comprar eu acredito, não sei exatamente, né? Comprar com dinheiro real E ela tem mais dano, né? Ou seja, você comprando arma de uma raridade maior Com gold Você tem uma arma melhor Do que uma arma de raridade menor Que custa prata Então eu não sei como é que vai ser essa acessibilidade dentro do jogo O que me preocupa um pouco Porque se for é, uma moeda que você compra, né? Com dinheiro real Dependendo da quantidade Aí o jogo parte para um lado pay to win Que eu espero que não tenha, tá? Mas vamos continuar aqui porque tem até outra arma pra gente fazer de exemplo, ó, Que no caso essa pistola, a TT, né? Que ela é especial, tem 26 de dano E ela normal tem 23 Tudo bem que a diferença é pouca, mas tem diferença, tá? E uma custa gold e a outra custa prata, tá? Então é bom a gente ficar com o pé atrás e cobrar dos desenvolvedores De que eles não façam merda, né? Para começo de conversa Mas vamos continuar aqui Ó Comprei, aparentemente, né? É, essa espingarda gold. Mas antes, deixa eu até mostrar aqui para vocês, ó. Que aqui tem outras opções que não é mostrada. Aqui é carteira, aparentemente. Aqui são cartas. Aqui é colete, eu acho. Colete ou personagens. Mas aqui deve ser, sei lá, o seu loadout, né? Onde você coloca as armas do jeito que você quer. Digamos assim. Mas vamos lá. Ó, oh, esta zona bolada. Ó, oh, aqui a parte de personalização que a gente vê pela primeira vez. Aqui a gente vê o dano, alcance, recarregamento. É, eu acho que aqui é precisão, talvez seja, porque inglês não é meu forte não, tá galera? Mas vamos lá. Aqui é pente né? Munições por pente E aqui é munição total. Aqui tem como você melhorar sua arma, só que não é mostrado como você consegue melhorar ou o que você consegue melhorar. Eu creio que um pouco disso tudo, aqui é camuflagem no caso das skins e aqui em trinkets que vocês podem ver aqui, ó, na última opção, no caso são chaveirinhos que você pode colocar no lado. E aí eu consigo imaginar que eles realmente se inspiraram um pouco no caso do código. Mas vamos continuar aqui. Ó, olha o chaveirinho que dá para colocar, ó. tá vendo? Tem uma estrelinha, cartinha, cubo mágico e um dragão chinês. E aqui temos o um menu pela primeira vez, né? Aqui tem os containers, que são as caixas, na verdade, né? Que eu acho que vocês vão ter uma diversidade absurda de cartas com preços diferentes. Cartas, não. Caixas, né? Com preços diferentes. E eu acredito que cada caixa será especialista, digamos assim, em uma raridade diferente de armas, né? Vai ter uma, ca uma caixa mais cara... Mas que você só consegue cartas mais raras, sei lá, algo do tipo. Se realmente é, a forma de você conseguir armas no jogo for de cartas, o que aparentemente será, tá? Aqui no caso são as coleções de skins, aqui é, tem uma novidade que chegaria em breve nova season. Aqui são três tipos de moedas no jogo, essa aqui eu não sei do que se trata, sinceramente. O seu player e aqui as opções que até o momento a gente não sabe. Aqui tem a pontuação, é, arsenal, que deve ficar seu loadout, que é isso aqui, né? E aqui pra você ir numa batalha. Mas vamos continuar aqui. Pera aí, apareceu alguma coisa aqui que eu não vi. Deixa eu ver. No final apareceu essa arma aqui. Sei lá, não sei por que, que apareceu no final. Mas no mais é isso, galera. A gameplay termina depois disso. E eu vou colocar pra repetir aqui enquanto termina o vídeo. E é isso. Né? É a expectativa pra esse jogo. É, tá meio mais ou menos, tá? Porque de início eu criei uma expectativa absurda para ele. Só que eu espero que eu não me frustre com ele, como foi com o World of Heroes, né? Que o jogo prometia tanto no final de contas, o jogo foi pay to win e hoje em dia ninguém mais liga. Mas eu espero que esse jogo aqui pelo menos vá pra um rumo completamente diferente. Mas é isso, galera. Esse é mais um vídeo do canal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha com seus amigos, se inscreva no canal caso não seja inscrito. Até o próximo vídeo. Valeu.